Aqui é Marina Mello, seja bem-vindos ao meu canal. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim trazer esse modelinho aqui para vocês. É o laço Bambolê Love na fita número 5, tá? A gente vai fazer o passo a passo dele. Maravilhoso. Dou crédito artesã, tá? Vamos lá para as medidas, para o passo a passo. Lembrando que eu vou deixar aí na descrição do vídeo o contato das minhas parcerias, tá? Do canal e dos meus grupos. Vou deixar o Instagram e o WhatsApp delas, tá bom, meus amores? Para o spike, vamos usar 4 vezes de 11 centímetros, tá? A gente vai usar só a fita número 5. Para o laço bambolê, a gente vai usar 4 vezes de 23 centímetros e vamos precisar de mais 4 pedacinhos de 11 centímetros, tá? A gente vai fazer assim, ó. Vamos fazer um lado, dois lados para o direito e dois para o esquerdo. A gente vai pegar o pedacinho de 11 centímetros, vamos colocar aqui, ó. Vamos selar e unir uma outra, certo? Aqui a gente sela essa aqui também, tá? Vamos pegar o outro pedaço, vamos colocar aqui também, né? Ó. Vamos selar unindo um ao outro, certo? Agora, pessoal, a gente vai fazer uma marcação de 10,5, tá? Ó, vamos marcar aqui 10,5, certo? Ó, vamos marcar 10,5, colocar um alfinete, tá? Ó. Agora a gente vai marcar o outro pedacinho, tá? Vamos marcar 10,5, certo? Ó, marcar 10,5. Dos dois lados, tá? Aí vai ficar aqui, ó. Dois lados para o direito e dois lados para o esquerdo, certo? Deixa eu conferir aqui se ficou certa a marcação. Lembrando, pessoal, que aonde a gente colocou esse pedacinho vermelho é onde que vai ficar esse pretinho, certo? E o jeans vai ficar onde tá o amarelinho, tá bom? Vamos lá? A gente vai marcar aqui ao meio, tá? Ó. Vamos fazer marcação em todos, ó. Certo? Marcar o meio. Agora a gente vai fazer, né, os dois do lado direito, tá? Ó, a gente vai virar. Vamos virar, né? Todos vamos virar assim. Esses vai ficar do lado direito e esses para o esquerdo. Ó, a gente vai pegar assim, vai trazer aqui ao meio, certo? Rente ao alfinete. Ó, vamos pegar essa parte, trazer por cima, segurando firme aqui. E agora a gente vai colocar um prendedor aqui, ó. Agora a gente vai passar isso por dentro. Ó. E vamos fazer assim, pessoal, ó. Dobrou, ó. Bem atenção, ó. Dobrou e jogou aqui por cima, certo? Aí vai fazer esse detalhezinho aqui do lado, ó. Bom? Vamos fazer dos dois lados iguais, ó. Assim. Assim. Podemos tirar o alfinete. Colocamos um prendedor. Passamos essa aqui por dentro, tá?
Aqui a gente vai fazer a dobrinha assim, ó, certo? E vamos trazer aqui por cima, rente a outra ponta, tá? Ó, os dois lados estão prontos direito. Agora a gente vai fazer o esquerdo, certo? Ó, vamos trazer aqui rente ao meio. Vamos trazer essa por cima rente aqui, segurando firme, tira o alfinete, coloca o prendedor. Ó. Aí aqui a gente vai dobrar pro lado, né? Ó, dobramos pro lado e trazemos aqui por cima rente a outra fita de baixo, tá? Ó. Certo? Agora a gente vai pegar essa outra parte aqui, vamos levar a rente ao meio, tá? Ó, vamos pegar essa parte, dobrar por cima, certo? Tirar o alfinete e vamos colocar aqui o prendedor. Agora a gente vai passar isso por dentro, certo? Vamos fazer uma dobra assim e vamos jogar aqui por cima, rente à fita de baixo, tá, pessoal? Ó. Certo? Aí ficou aqui, ó, dois lados para o direito, esquerdo e dois para o direito, certo? Aí a gente vai pegar um do direito e colocar assim, ó. E um do esquerdo com o direito e ficar assim. Sempre essas dobrinhas ficam na lateral, tá? E vamos colocar assim para o alinhavo, tá, pessoal? Agora a gente vai alinhavar, a gente vai dar quatro pontinhos, tá, pessoal? A gente vai começar esse aqui, tá? Vamos pegar todas as pontinhas, certo? Um. O segundo, a gente vai pegar essa pontinha aqui de baixo, tá? Dois. Três. E quatro. Certo? Agora a gente vai pegar a próxima, tá? Ó. Um. Dois. O terceiro, vamos pegar essa pontinha aqui de baixo, tá? E quatro. Certo? Agora a gente vai franzir. Certo, pessoal? Agora a gente vai arrumar os outros também, tá? Ó. Acho que eu peguei a minha linha muito pequena, mas eu acho que vai dar, tá? Observar se as pontinhas tá tudo certinha. Uma. Duas. Três. E quatro, certo? A gente tem que ter muita atenção nessa hora para não se perder e ir a montar o laço errado, tá, pessoal? Agora a gente vai arrumar essa outra parte aqui, ó. Um, dois. Três. Eu acho que laço pequeno dá muito mais trabalho que fazer um grande. E quatro, certo? Ó. Vamos franzir. E vamos colocar aqui, ó. E vamos dar o arremate aqui embaixo. Vamos franzir, puxar bastante, tá? Firmou. E vamos dar o arremate, certo? Ó. Vamos cortar nossa linha. E a hora que a gente finalizar, eu vou tá ajeitando com vocês para vocês verem como que é que eu ajeito. E tem uma técnica também que eu uso, tá? Ó,
Depois a gente ajeita. Vamos colar ele na base, né? Vamos passar a cola aqui. Vamos colar ele aqui na nossa base, tá? Ó. Esse aqui é um lacinho que vocês podem vender de 16 até 18 reais, tá, pessoal? Olha que lindo, gente. Depois a gente ajeita, tá? É, vamos colocar aqui o nosso aplique, tá? Vou dar aqui duas voltinhas. Esfriou ainda. Dá duas voltas, tá? Aqui eu vou colocar meu finalizador. E vou finalizar aqui atrás, tá, meus amores? Ó. Olha que lindo. Agora falta a parte de ajeitação, né? Aqui, pessoal, aonde fica aqui, eu gosto de passar um pouquinho de cola aqui, ó. Porque eles ficam saindo do lugar. E quando a gente passa a cola, passa muito pouca colinha e vamos juntar eles aqui, ó. Pra eles não ficar saindo do lugar, tá? Só pra isso. Vamos fazer isso dos dois lados. Não passa muita cola, tá? Só um pinguinho mesmo, só pra tá unindo eles aqui, ó. Certo? Agora a gente vai na parte da ajeitação, tá? Ó. Também não tem muita coisa pra tá ajeitando, né, pessoal? Certo? Olha que lindinho que ficou o nosso lacinho. Vou tirar essa película aqui. Ainda quem não for inscrita no meu canal, se inscreva, curte, ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações do canal, tá? Deixe seu comentário. Compartilhe esse vídeo para tá chegando em mais pessoas, tá, meus amores? Olha como que ficou o nosso lacinho, tá? Agradeço a todos os inscritos do meu canal. Olha as laterais. Perfeito, né, pessoal? Muito lindinho. Eu vou estar gravando mais vídeos com laços na fita número 5 para vocês, tá? Porque tem muita gente que procura laços na fita número 5. E tem muito pouco assim no YouTube, né? É isso aí, meus amores. Um grande abraço. Que Deus abençoe o trabalho de suas mãos. Tchau, tchau.